Ruy Bala chegando aqui na número 1 do Brasil, junto comigo, as 7 melhores. Aumente o volume e prepare-se. Agora, na maior rede de rádios do Brasil, as 7 melhores músicas da programação Jovem Pan. Ok. Confira. Number 7. Taylor Swift, Love Story. Number 6. Beyoncé, If I Were a Boy. Number 5. Chris Brown, Forever. Number 4. Neo, Miss Independent. Number 3. Rihanna, Rehab. Number 2. Flo Rida featuring Winter, Sugar. Number 1. Lady Gaga featuring Colby O'Donis, Just Dance. As 7 melhores Jovem Pan. É Lady Gaga pra fechar as 7 melhores aqui na programação Jovem Pan. Just Dance. Você ouviu na maior rede de rádios do Brasil. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. As 7 melhores Jovem Pan.